É isso aí, galera. Sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft aqui no Mundo dos Inscritos. Opa, vem cá, vem cá. Não foge não, que é pior. E, galera, nesse episódio eu quero ver se eu consigo construir uma ponte daqui para aquele vilarejo lá. Vocês viram que no primeiro episódio a gente deu um pulinho lá. É, eu peguei bastante terra e eu quero ver se a gente consegue meio que fazer uma ponte para lá, né? Para eu poder ir para lá sem precisar ficar nadando. Aí eu vou ter que, meio, sei lá, meio que fazer uma coisa meio torta para cá e depois fazer mais reto. Eu não sei, é a primeira ponte que eu tô fazendo também. Lembrando, galera, que aqui no Mundo dos Inscritos você é meu convidado aqui para jogar junto comigo. Basta aí ser inscrito no nosso canal, me mandar o convite pra PSN. Minha PSN tá na descrição aí de todos os nossos vídeos. E depois disso, galera, é simples. É, toda vez que eu entrar online você vai ver. Você é meu convidado aí para ajudar a gente a construir o mundo inteiro aqui no Mundo dos Inscritos. Lembrando que nosso objetivo é passar dos 1000 episódios, tá? Mas chegando no episódio número 1000, eu quero que pelo menos a gente já tenha conquistado aí mais de 90% do mundo e construído bastante coisa. Deixa eu ver onde é que eu já tô. É, falta coisa aqui. Eu vou puxar ali para aquela ilha. E aí de lá é melhor, né? Não sei. Deixa eu ver aqui. É, eu vou puxar para aí. E vamos lá. Bom, galera, essa aí a gente já tem nessa ponte aqui, para pelo menos não ter que ficar nadando, né? Deixa eu comer um negócio aqui, senão eu não vou conseguir nem correr depois. A gente fez uma primeira base provisória ali, ó, dá pra ver aqui a nossa casinha, só que a minha base definitiva eu quero que fique aqui, porque aqui tem mais recurso, mais árvore, enfim. Eu quero, só que claro, eu vou ter que fazer uma terraplanagem violenta aqui. Vou primeiro escolher o lugar, né? Aqui tem os aldeões que ainda não plantaram nada. Ó, mas aqui fica muito mais fácil fazer terraplanagem, já é praticamente tudo plano, né? E tem uma casinha ali, cara. Ó, uma plantação de abóbora, que massa. Deixa eu pegar minha enxada. Acho que enxada é o instrumento mais certo, né? Pra... pode ser usado como capacete, combinada com a tocha. Ah, vou pegar um capacetezinho aqui pra mim, então. Ah, mas fica tudo escuro, não quero não. Ah, prefiro ter luz, pô. Vou usar abóbora pra plantar depois. Caramba, quanta ovelha. Eu já vou sacar minha espada aqui porque eu preciso de lã. Uma plantação de ovelha. Depois eu vou naquela casa lá que eu falei que eu quero ver o que tem lá. Aliás, depois não, eu vou agora. Cadê? O vilarejo tá ali. É uma casa ou foi miragem? Eu vi uma casa por aqui, velho. Poxa, que árvore esquisita, velho. Olha só. O tronco tá bugado, velho. Que lance esquisito, bicho. Ó, tem porco pra caramba aqui também. Que planta é essa? Bom, depois eu vejo. É nova, hein? Deixa eu ver. Azul e bluet. Bom, então quer dizer que o que eu vi não foi uma casa, foi uma planta bugada. Essa aqui é girassol. Peguei. Ó, galera, acho que aqui vai ficar bacana pra fazer nossa base, hein? O que vocês acham? Construir uma fazenda, mas não uma fazenda simples, galera. Tudo nesse mundo aqui vai ter que ser gigante. E eu deixei meu... ah, vou bater com pão mesmo. Eu deixei meu machado quebrar e não fiz outro, né? Essa madeira é diferenciada aqui. Deixa eu ver que madeira que é essa. Madeira de acácia. Caramba, hein? Ó, esse tronco aqui é bugado também, ó. Tá vendo lá? Eu não vou pegar tudo agora não, é só mais pra explorar mesmo. Bom, então, galera, definido aqui.
A terraplanagem que eu vou fazer ali, perto das abóboras, vai ser a nossa fazenda. E vai ter como vizinho o vilarejo, né? Esse vilarejo aqui do lado. Deixa eu pegar mais abóbora aqui. Claro que vai demorar muito para fazer essa terraplanagem. Vou precisar da ajuda de vocês que são inscritos. Se você ainda não é inscrito, galera, aproveita aí para se inscrever. Me manda um convite para PSN para a gente poder jogar junto, hein? Agora eu tô pensando uma coisa, cara. Eu faço um negócio aqui, mas ali do lado já tem areia e praia também, né? E ó, só baixando aí, eu tenho que ir lá dormir, né? Ainda bem que eu fiz a ponte. Senão eu tava no sal. E eu tô perdido. Cadê? Cadê o vilarejo? Ah, tá ali. Deixa eu já ficar com a espada na mão, porque eu sei que já já... Corre, filho. Ah, não posso correr porque eu tô com fome. Então come. Eu sei que já já vai aparecer zumbi, creeper. Todo mundo, né? Comitê de boas-vindas. Ó, com a ponte fica bem mais rápido pra chegar em casa, né? Vamos lá, eu tenho que chegar lá antes de ficar a noite completa. E não posso cair daqui também, né? Se eu cair daqui já viu. Ó, tem umas montanhas lá pra esquerda, hein? Que a gente tem que explorar depois. Mas eu vou esperar os inscritos. Que se eu for sozinho pra lá, é caixão. Ó, o lobo matou mais uma ovelha. Deixa eu ir lá pegar. Porque lã é light. Ó, lã e costela, né? Costeleta, sei lá como é que chama. Eu ainda nem iluminei minha casa. Vou deixar pra fazer isso depois. Mas como é uma casa provisória, talvez eu nem faça. Bom, eu tenho que minerar, né? Mas isso vai ficar pro próximo episódio, galera. Galera, se você tá curtindo a nossa série de Minecraft no PlayStation 4, me ajuda aí, entra comigo, vamos fazer uma mineração, vamos conquistar esse mundo inteiro e fazer umas coisas gigantes. É claro, é evidente que o nosso castelão vai estar entre essas coisas, tá? Então, não deixe de aparecer aí para contribuir com a gente, galera. Muito obrigado a todos por terem assistido. Até o próximo vídeo. Valeu!